Olá pessoal, tudo bem? Tô eu aqui mais uma vez para fazer um videozinho para vocês e esse é da nossa série Perdendo Peso. E vocês viram então que eu comecei a fazer uma reeducação alimentar, que eu tô participando num grupo, numa clínica lá em Mariana. E toda quinta-feira então é dia de ir lá. Era terça, mas eu passei para quinta, acho que quinta vai ser melhor. Então eu fui semana passada, perdi quase 1,2 kg e essa semana tô indo de novo e vou levar vocês comigo. Espero que eu tenha perdido mais, pelo menos o mesmo da semana passada. Agora eu tô aqui parada fazendo o abastecimento do carro, minha gasolina tava. Não sei se vocês, mulheres, são assim, mas eu já tive pane seco umas 2 ou 3 vezes, eu acho que porque eu esqueço de abastecer o carro. Eu acho que ele anda sozinho. Mas voltando ao assunto de hoje, eu tô indo lá pra Mariana e quero levar vocês comigo. Hoje eu vou mostrar um pouquinho da palestra, vou mostrar pra vocês o peso. E vou falar um pouco das dificuldades que eu encontrei essa semana. Dos pontos positivos também, que nem tudo foi só coisa ruim, vamos dizer assim. Então, pessoal, eu vou dirigindo, vocês não reparam não, porque é a hora que a gente tem, assim, de fazer os videozinhos, né? Então, eu perdi, eu fui na academia na terça-feira e eu olhei lá, deu no, quase 95, 95,5 mais ou menos na balança de lá. Então eu teria perdido mais 1,4 kg, né? 1,5 kg. O que que foi de vantagem essa semana? Eu, como falei no outro vídeo, eu tô me sentindo bem de fazer a dieta, tá? Eu não tô me sentindo mal, tô comendo nos horários, não tô ficando com fome. Meu marido comprou hambúrguer na segunda, comeu lasanha na terça, comeu pão com carne moída na quarta e eu fiz a dieta bonitinho todos os dias. O que às vezes eu tenho um pouco de dificuldade é de seguir o que tá lá, que ele orienta, ah, comer um biscoitinho pit stop no horário tal. E às vezes eu não tenho aquele biscoito. Então, às vezes eu tento seguir, na maior parte, o que tá lá. Mas se eu não tenho aquilo naquele momento, eu faço a opção por uma outra coisa da lista lá da dieta. Uma coisa que ele me falou e que realmente eu observei essa semana, e isso é muito importante mesmo, é quanto ao planejamento da dieta. Gente, se a gente não planejar o que a gente vai comer, a gente acaba comendo qualquer coisa naquele meio do caminho, ou a gente acaba não fazendo a dieta, né? Então lá tá escrito que é para comer de tantas horas, que é para comer determinada coisa, eu tenho que me planejar. Então todo dia à noite eu dou uma olhada no que vai ter no outro dia de manhã, se eu vou ter aquilo, se vai ter como eu comprar para conseguir executar, se não, como que eu vou substituir aquilo para que eu possa ir para o meu trabalho, que eu possa vir para minhas reuniões e que eu consiga dar continuidade na dieta. Porque senão, quando eu vou fazer uma determinada atividade, ah, eu tinha que comer agora, mas eu não trouxe nada e não come. E eu sinto, à tarde, eu sinto muita fome, muito, muito, muita fome. Então eu faço de tudo para seguir os horários direitinho da dieta, para não perder e não ficar com fome. Senão eu chego em casa às 5 e pouca da tarde, 6 horas, varada de fome, e como a primeira coisa que apareceu na minha frente. Pode ser chips, pode ser coca, pode ser o que for. Outra coisa que aconteceu essa semana e na semana passada, eu continuo, é a redução da Coca-Cola. Eu tenho reduzido muito, muito, muito. Eu tomei hoje um tantinho assim de Coca e eu tomava Coca todos os dias. Coca de manhã, Coca de tarde, Coca de noite. E por incrível que pareça, eu não estou sentindo falta. Não tá aquele negócio assim, porque antes eu ficava descompensada. Eu ficava, gente, eu tenho que tomar um copo de Coca. E se eu não tomar um copo de Coca, eu vou passar mal, porque tá me dando abstinência, tá me dando mau humor, dor de cabeça de abstinência de coca. Então, eu não tenho sentido isso. Não sei se é por conta de estar pensando, né, na alimentação com outras coisas, mas eu não tenho sentido falta de coca. Gente, o cara me ultrapassando no lugar errado, né? Depois vai falar que era porque eu que estava fazendo o vídeo, mas ele tá errado. Não tenho sentido falta de coca na dieta. Tá sendo muito, muito, muito tranquilo não tomar a coca. De vez em quando eu me dou o direito de tomar, tá? Mas é uma vez por semana e tal. E quando eu tenho muita vontade de tomar um refrigerante, eu tomo o zero, mas que o zero também não é liberado, né? Ele não é livre, você pode ir lá e tomar quantas vezes você quiser, não. Ele tem uma quantidade que deve ser seguida e que deve ser planejada para que você não ultrapasse, né? O ideal seria 2 vezes por semana, que nem ele disse, uma vez na segunda, outra vez lá na sexta-feira. Mas
às vezes eu tomo a zero. Tenho tomado Guaraná, porque eu odeio Coca Zero. Coca Zero me faz muito mal. Eu tive nessa semana 3 episódios que eu saí da dieta. É, eu fui pro Rio de Fora, né, no final de semana. E lá, gente, tem cada coisa maravilhosa. Tem coisa que eu saio daqui pensando o que eu vou chegar lá e comer. Que é o quiosque, que é um hambúrguer que tem lá, que não tem em Ouro Preto. Não tem hambúrguer que se compare ao quiosque e ao Mary Milk. Pastel da Mexicana, McDonald's, japonês, gente, tudo. Tudo que você possa imaginar. Então, eu cheguei lá na sexta-feira e a gente comeu pastel da Mexicana. Então foi no jantar, só que aí eu passei na Roselanches antes, que é uma lanchonete que tem em Barbacena. E geralmente eu comi uma coxinha com Coca-Cola, eu tomei um suco de laranja lá na Roselanches, porque já me planejando, porque de noite eu ia comer algo que não podia. Então à noite eu comi o pastel. Foram 2 pastéis, só que eles são pequenininhos. Não é um pastel grande, que tem um pastel grande na Mexicana, mas esse é um pastelzinho menorzinho. 2 pastelzinhos e com refrigerante. No sábado, eu também voltei pra minha dieta de manhã cedo, normalzinho, fiz a dieta e tal, almocei dieta, tarde dieta, meia da tarde dieta. E à noite eu comi um hambúrguer do quiosque. Enfiei mesmo o pé na jaca, tomei coca. Mas aí, mais uma vez, eu falei, não, no outro dia eu vou voltar pra minha dieta normal. E o meu objetivo, mais pra frente, vai ser assim. Eu adoro comer essas coisas, eu gosto muito. Então, você falar pra mim que eu não posso comer nada disso, eu vou entrar em desespero. Então, o meu objetivo é manter a dieta durante a semana, manter a alimentação durante a semana. E nos finais de semana me dá o direito de comer alguma coisa que eu goste, de comer algo que seja interessante pra mim, vamos dizer assim. E me dá o direito de comer aquilo, porque senão eu não vou conseguir manter. Então eu fiz dessa forma. Aí no domingo eu mantive a dieta. Na segunda-feira foi o aniversário do Ronzinho e eu fiz um bolo de brigadeiro pra ele. E aí eu comi um pedaço de bolo de brigadeiro. Inclusive eu dei um pedaço pra ele, postei uma foto e teve pessoas que falaram: Thaís, que absurdo, você tá chocolate. Gente, não tô. A alimentação do Juan, eu sou chata. Eu sou muito chata com a alimentação dele. Mas eu acho que agora ele fez 1 ano, ele pode experimentar uma coisa ou outra. Não é dar chocolate pra ele comer e dar uma barrinha, ah, come, olha que bonitinho. Não, mas é experimentar. Eu acho que experimentar algumas coisas ele pode, mas não vai entrar na rotina dele comer aquilo. Mas voltando pro assunto, eu fiz o bolo de chocolate, fiz o bolo de brigadeiro, comi um pedaço e dei o bolo pro resto das pessoas levarem. Dei pra minha vizinha, dei pra babá do Juan, dei pra quem? Pra madrinha dele, falei, come muito, eu não quero ver a cara desse bolo aqui, porque senão eu como. Então eu só comi um pedaço do bolo de chocolate e dei. Mas todos os outros dias eu mantive a dieta, fui na ginástica, hoje eu vou na ginástica de novo e acho que tô indo bem. Uma outra coisa que acontece bastante, não sei se acontece com vocês, é, gente, me dá fome de madrugada. Às vezes eu acordo, quando eu dava mamar pro Juan, ou é agora quando ele chora, eu passo pela cozinha e me dá uma vontade de comer, mas uma vontade de comer que vocês não têm ideia. Nossa, eu tenho que me controlar pra realmente não comer alguma coisa. Então, eu paro, penso, falo, não é a hora, de noite a gente não deve comer, o nosso metabolismo tá reduzido nessa hora. Se eu comer agora, vai acabar com a minha dieta. Então, espera, vai dormir, amanhã de manhã você come alguma coisa. E acorda sem fome, né? Eu acho que é só praga mesmo da meia-noite, da madrugada. Porque eu sinto uma vontade de comer horrorosa. Parece com fome essa vontade de comer. Vocês teriam uma noção do que é fado de dar foi? Tipo assim, já perdi muito mesmo, hoje eu vou chutar o pão. Hoje eu pensei nisso, pensei, nossa, tem um tempão que eu não como pastel. Aí eu falei, não vou comer, né? Não vou comer, né? A fase do desaforo é perigosa, porque se acontece isso, ah, já perdi muito peso, ah, não vou deixar de comer isso aqui, não. Né? É a fase de desaforo. Eu já fiz tanta dieta na minha vida, né? Depois eu morro. Já tá cansado. É a fase do desaforo. Ver e não comer.
É um exercício que todos nós devemos fazer. Aprendam isso. Alguém essa semana viu alguma coisa e não comeu? Lembra de mim? Um monte. Obrigado. Obrigado. De pai. Um pastel hoje, né? Se eu vi. Você viu e não comeu? Né? Mas alguém viu alguma coisa? Hoje eu não quis. Que delícia, hein? Não acredito, vou chorar. Você vai bater palma você? Dois quilos. Gente, vocês viram? Perdi 2 quilos essa semana. Tô muito, muito, muito feliz com o resultado. Gente, não tô passando fome, não tô passando necessidade, não tô me desesperando com dieta. Tô apenas fazendo a dieta certinha, todos os dias, comendo de 3 em 3 horas. E eu acho que isso é que tá fazendo muita diferença. E ganhei a minha próxima dieta, vou ler aqui pra vocês. E aproveitei que eu tava aqui e comprei algumas coisinhas pra eu comer agora e pra eu comer depois. Esse biscoitinho Equilíbrio, gente, ele é ótimo. Vou comer ele agora. Junto com um suquinho de uva light. Zero, né? Zero caloria. Comprei uma geleia também. Uma gelatina pra fazer em casa. Esse biscoito aqui, ó, Cookies de Aveia, eu tô adorando. Eu levo ele. Ele tem 160 calorias. Eu não me permitiria ver um negócio, 160, tem que ser menos de 100. Ficaria paranoica. Mas esse daqui, ó, a gente faz o nosso lanchinho da tarde, fica feliz, fica satisfeita. Eu como dele e ele tem fonte de fibra, ele é de aveia. Ele é um biscoitinho bem bacana, tá? Comprei vários dele. E comprei esse cookies também, que eu comprei essa semana, que eu gostei, ele é integral. Olha só. Esse aqui é de laranja com mel. Ele tem 9 unidades, 114 calorias. Então, para um lanchinho da tarde ou para ceia, alguma coisa assim, ou para o café da manhã, você come uns 5 desses. Acho que é bem bacana. Aqui, ó, o registro. Eu comecei no dia 11/10. 97,9 kg. Semana passada, 96,8 kg. E essa semana, 94,8 kg. 2 quilos. Total, então, de 3,2 kg. Não. É, 3,1 kg. Que eu perdi desde que eu comecei, que foi dia 11/10, tá? Essa semana, então, tem outra dieta e eu li pra vocês aquele dia e vou ler também. Essa é a dieta número 3. A segunda-feira. Vocês querem a segunda? Não, vamos ler a sexta-feira, que vai ser amanhã. Um copo de 200 ml de suco de fruta natural com adoçante, uma fatia de pão de forma ou integral, 2 fatias de presunto magro e 1 fatia de queijo branco. Gente, eu fico satisfeita com isso. Na colação, 1 pote de iogurte light. No almoço, 3 colheres de sopa de arroz, 3 colheres de sopa de feijão, 3 pedaços de carne cozida em cubos pequenos, salada verde à vontade, 3 colheres de salada de tomates, cebola e pimentão. Eu também fico satisfeita com isso. À tarde, 1 copo ou caixa de suco de frutas, 2 biscoitos integral ou light. Depois tem outro lanche, 1 taça de gelatina. Na janta, 1 copo duplo de café com leite desnatado, 1 pacotinho de torrada de uma determinada marca, requeijão light e 1 laranja. E 1 copo na ceia, 1 copo de leite desnatado com 1 colher rasa de achocolatado em pó. Gente, é mais ou menos isso que eu estou fazendo todos os dias. Ele falou que eu posso trocar, então... Ah, eu não quero jantar isso. Eu quero jantar um prato de sopa de legumes e 1 ovo. Posso? Ah, não. Vou pegar outra janta de outro dia. Posso mudar, assim, durante os dias da semana que... Belezinha, vou emagrecer também do mesmo jeito. Aqui dessa semana... Tem caldo verde de dieta, sanduíche natural de passas com frango e sanduíche light de atum. Fala pra mim, deixa aqui nos comentários qual que é a receita que vocês querem ver no próximo vídeo. Gente, foi isso, eu tô muito feliz com o resultado. Várias pessoas falaram comigo no Face que também estão nessa batalha, que estão lutando, que estão brigando contra o peso. E eu espero que esteja motivando vocês e comece, porque vale a pena. Eu estou muito feliz com o resultado e não quero desistir. Enquanto eu não ver um 7 naquela balança, eu não vou desistir. Eu não vou parar e depois eu vou manter e conto com a ajuda de vocês e o incentivo de vocês. Um beijo. Quem gostou, se inscreva no canal, dê um joinha no vídeo. Quem não gostou, escreve por que você não está gostando. E até o próximo vídeo.
Gente, eu tava vendo o vídeo, né, na hora de editar, e eu percebi que eu não falei sobre um tema que foi abordado lá na reunião. Hoje foi falado sobre o que é a alimentação pra você. E eu falei com ele que a alimentação pra mim era um prazer, que era, eu sabia que era um pensamento, né, de pessoa cheinha, mas que era o que eu sinto prazer na hora de comer. E aí ele mostrou várias pesquisas, né, que ele fez, né, que ele, um projeto que eles fizeram, e as respostas, como era condizente, de acordo com o perfil mesmo, de peso de cada pessoa. E aí ele colocou lá, eu vou deixar aqui uma fotozinha para vocês, e tá escrito lá, que comida a gente não pode associar com relaxamento, a gente não pode associar com prazer, com momento familiar, com filme, com viagem, com várias outras coisas que a gente tende a comer mais porque a gente associa o nosso cérebro, fala oi meu filho, oi, oi, porque a gente associa o nosso cérebro que naquela atividade a gente vai precisar comer. E depois da palestra de hoje, né, eu tô em casa, já é tarde agora, vendo aquele vídeo, eu percebi que, olha a minha fala do início do vídeo, né, falando que quando eu vou pra Juiz de Fora, eu já vou pensando em comer e tudo mais, e eu tenho que mudar isso. Eu até brinquei lá e falei assim, gente, em vez de operar o estômago, eu vou ter que operar o cérebro, porque eu penso gordo. Então, eu tenho que começar. E eu acho que está sendo muito importante o grupo para que eu mude minha forma de pensar em relação ao alimento. Né? Então, assim, depois do grupo, eu fui prestar atenção no que eu estava falando com vocês, no carro e na hora que eu falo que eu fui para o Juiz de Fora, que eu vou pensando no que eu vou comer lá e tudo mais, eu percebi que realmente eu estou relacionando a comida com atividades que não eram para ser relacionadas. O pensamento certo é relacionar a comida com uma necessidade básica de vida. E apenas isso. Eu como para sobreviver. E hoje eu acho que eu vivo para comer. Então eu quero muito mudar essa forma do que eu estou pensando com relação à comida. E mudar os meus hábitos realmente. Então eu vou deixar para vocês aqui o desenho que ele fez lá na lousa sobre as relações erradas que a gente faz com a comida, e espero que vocês gostem do nosso bate-papo e da evolução de hoje, que eu perdi aí esses 2 quilos. Um beijo e até mais!